Bom dia, gente. Acabei de me arrumar, pronto para o próximo dia. Ainda está um pouco nublado, então coloquei um suéter, mas acho que o sol vai sair hoje de novo, como ontem. E agora vamos sair e procurar algo para tomar café. Então, aqui chegou a minha comida, pedi panquecas, são 5, esses são os originais, só chegaram com manteiga e dá pra, aqui tem molhos, tipo xarope, de várias coisas, pode colocar em cima. E tem café, e o café sempre pode sempre encher de novo na máquina aqui, é muito legal, e a água é de graça aqui. Saiu o sol e agora vamos começar a visita da cidade. Estamos aqui ao lado do Pier 39 de novo. Nosso hotel fica bem perto daqui, então é ótimo o lugar aqui para ficar. Raus können, oben. É, genau. Então, aqui estamos agora perto do Pier 39 e aqui dá para ver os barcos dos pescadores aqui. Então eles pescam aqui. Isso na Fisherman's Wharf aqui. Legal. Tem uma pequena praia aqui e gente, tem até pessoas nadando aqui na água. Aqui no fundo dá pra ver pessoas nadando. Uau! Bom, no sol tá até bom, mas acho que a água é fria. Talvez vou testar essa semana ainda, vamos ver. A gente subiu até aqui e daqui tem uma boa vista sobre a ponte aqui no fundo. Aqui dá pra ver a Golden Gate Bridge. Hoje não vamos lá, mas esses dias vamos chegar mais perto para ver melhor a ponte, mas bem legal a vista. Uau! Ainda é incrível de ver a ponte ao vivo aqui. Daqui tem uma vista muito boa aqui sobre a ponte. Aqui no fundo tem a cidade e Alcatraz aqui no fundo também. Isso é a ilha com Alcatraz aqui. Muito legal. Tô na praia aqui, gente. Que legal. Aqui tem uma parada do cable car. Acabei de comprar um ticket. Custou 8 dólares para uma viagem. E aqui tem o ponto de espera. E agora vamos pegar o cable car. Nossa, foi muito bom ir de cable car, amei. Nossa, então façam isso quando estão aqui em São Francisco, vale muito a pena. Agora a gente chegou aqui na Market Street, vamos descer aqui para chegar no bairro Castro. E vamos fazer uma pausa lá.
alguma dica para viajar barato, comprar comida no supermercado. Vou comprar um pão e queijo agora e fazer um sanduíche. Aqui no fundo fica a Mission of San Francisco e foi aqui que foi fundado San Francisco no século 18. No século 18 é a Mission aqui. E aqui em todo lugar tem essas casas lindas, muito típico americano, né? Esse estilo. Sempre você vê nos filmes. Mas realmente é, parecem assim. Muito legal. Agora vamos no parque e vamos comer o nosso sanduíche lá. Então, isso aqui é o Mission Dolores Park e daqui é uma vista muito legal sobre a cidade inteira. Nossa, uma delícia esse lugar aqui. Uma coisa que é engraçado aqui, gente, aqui é legalizado de fumar maconha. Então você sempre tem esse cheiro de maconha aqui no ar. Vocês estão fumando aqui e é permitido. Ninguém liga. Muito engraçado, mas a vista aqui é muito boa. Muito legal. Gente, aqui eu estou no bairro Castro, se chama, e isso é o bairro gay aqui, LGBT. Então por isso tem em todo lugar bandeiras de arco-íris. E aqui, esse lugar é muito famoso, porque aqui tem a faixa, aqui quatro faixas, as cores de arco-íris, em cada lado da rua, muito legal. Nossa, bem legal esse bairro aqui, bem legal, bem liberal aqui. Tem muitas lojas, bares, bem legal. Queremos ir nos Corona Heights agora, eles ficam bem acima da cidade e por isso temos que subir muito aqui. Gente, olha que subida aqui. Nossa. Uau. E aqui tem casas e as pessoas estacionando assim. Que loucura. Acho que nem dá pra me ouvir, mas a vista é incrível aqui. Uau! Gente! São Francisco inteiro aqui embaixo. Uau!